Olá, sou Lindo Matos Souza, da direção de marketing, seção de design. Quero convidar-te a conhecer o meu talento. Vamos! Olá, sou Lindo Mar. O meu talento é banda desenhada, ilustração, cartoon, caricaturas. Estou na área de marketing da Unitel, sensivelmente 14 anos. As minhas influências a nível da banda desenhada, inicialmente, como toda criança, visões da Disney, Tio Patinhas, Mickey Mouse, etc. Depois, mais tarde, tive outras influências a nível da banda desenhada europeia, banda desenhada americana também, japonesa, etc. E em Angola, é o meu mestre Henrique Abranches e o meu parceiro Olímpio de Souza. Há sensivelmente 24 anos nós criamos o Cabetula, que é o nosso personagem de banda desenhada mais conhecido, e a Unitel convidou-nos a publicar o Cabetula no Jornal da Angola. O Cabetula tinha uma página no Jornal da Angola da Unitel e foi o caminho do sucesso do personagem. Mais tarde nós criamos o Festival Internacional de Banda Desenhada, o Luanda Cartoon, e o Luanda Cartoon hoje já está na 18ª edição. Com o patrocínio da Unitel, nós conseguimos trazer grandes autores de banda desenhada a nível do mundo. Trouxemos os gêmeos Fábio Mãe e Gabriel Bá, trouxemos a italiana Lara Sassarolo, trouxemos o Marcelo Quintanilha, ou seja, grandes mestres da banda desenhada a nível do mundo passaram no Luanda Cartoon com o patrocínio da Unitel. Conciliar a banda desenhada com a Unitel ou com o trabalho de criativo na Unitel não é uma coisa fácil, mas é possível se fazer, porque na Unitel não trabalho como criativo. Todos os dias trabalho em cartazes, em vídeos e etc. Mas sempre faço um storyboard, sempre faço uma ilustração antes de fazer diretamente o meu cartaz. Aproveito para agradecer à Unitel pelo apoio tem dado ao Festival Internacional de Banda Desenhada, ao Luanda Cartoon, ao longo desses 18 anos, e quero incentivar os colegas talentosos a participarem deste espaço muito bom, que mostre o teu talento que a Unitel criou. Obrigado.